Olá pessoal, uma boa noite a todos. Sejam bem-vindos a mais um episódio aqui no Quadro Branco. Hoje a gente vai falar sobre as VPNs, a sua utilidade e por que é útil habilitarmos esse recurso para proteger a nossa navegação durante a conexão à internet. Então, vamos lá? Primeiramente, eu vou explicar a vocês a diferença para explicar a vocês os tipos de conexões a VPNs, habilitada e desabilitada, e o que acontece quando você desabilita a VPN e habilita a VPN. Primeiramente, o significado da VPN significa que é uma conexão de rede privada segura a internet. Tá? Aqui nós dizemos que ele significa virtual, private, network. Traduzindo para a nossa língua do bom português, significa rede privada virtual. Então, o que acontece quando a gente habilita a VPN? Para simplificar melhor a explicação para vocês, vamos supor que a gente tem aqui o nosso computador. Tá? Aqui nós temos o nosso computador, pessoal em casa, tá? Aqui. E aqui nós temos um mundo, onde a gente estabelece as conexões para o mundo. Tá? E aqui nós temos mais um computador, que é o computador servidor. Tá? O que é criado? Tá? Parece que a gente tem outro criado. Para você estabelecer a VPN entre a conexão do computador ao servidor, o seu computador vai passar com a VPN habilitada para estabelecer a conexão à internet, que é a conexão web, tá? Internet. E a conexão com o servidor para estabelecer as suas conexões. A rede virtual privada significa que estabelece a conexão entre a rede ou entre o usuário e a rede, e de forma segura e criptografada. Isso significa que a sua VPN habilitada, a sua conexão à internet fica segura e criptografada. Nesse caso, a criptografia significa que o endereço IP da sua internet, quando ela é habilitada, fica oculta. Tá? Isso significa que, quando você habilita a VPN, não há como as empresas, por exemplo, de marketing, rastrear a sua navegação à internet. Tudo que você faz, ou seja, não tem como rastrear o seu comportamento durante a navegação à internet.
Tudo que você faz, acessando um sítio da internet, compras online, operações bancárias pela web e etc. E já no caso de IP, fica visível. Visível significa que a VPN, tá? A VPN, no caso IP visível, ela está desabilitada. Então, sendo assim, acontece, rastreio durante a sua navegação à internet, quando você vai navegar à internet. E tudo que você faz na internet está sendo rastreada e assim facilita o hack invadir ou gravar o seu comportamento, as coisas que você faz na internet, tá? Ele grava informações, tá? Ele grava informações, beleza? Já com a VPN habilitada, não acontece o rastreio, porque a sua internet, seu endereço IP real, está oculta. Endereço. Real, ela fica oculta. Então, no caso visível, seu endereço IP fica visível para o rastreamento. Que aí acontece a gravação das informações coletadas de tudo que você faz na internet. E quando a gente habilita a VPN, o que acontece? Que a sua conexão à internet, protegida pela VPN, fica bloqueada. E não há como acontecer o rastreio na sua navegação à internet, não consegue rastrear a sua navegação à internet, com a VPN habilitada. E o uso da VPN é muito mais útil ser habilitada no caso da conexão pública. Conexão pública. É mais útil você habilitar a VPN na conexão pública, a rede Wi-Fi pública. Quando a gente diz Wi-Fi pública, é que você pode conectar a internet, restaurantes, estabelecimentos comerciais que tenha o roteador habilitado, o seu monte de roteador habilitado com a Wi-Fi. Apesar de permitir habilitar a conexão VPN à rede pública, também, em alguns casos, a VPN habilitada também permite a conexão privada. Apesar de permitir a conexão privada, não é necessariamente necessário habilitar. Isso porque a gente já habilita a conexão à rede privada através do nosso firewall do Windows. Firewall do Windows tem a finalidade de bloquear a sua porta
na tentativa de invasões. Ó, deixa eu botar aqui. Invasões a Portugal, conectada à internet. O diferencial do firewall habilitado para a VPN é que a VPN oculta o seu endereço IP real e cria um endereço IP oculto. Okay? Cria IP virtual. Ou seja, quando habilita a VPN com a IP virtual, ele cria um endereço IP para enganar hackers ou a empresa que faz rastreamento da sua conexão à internet, pensando que você está conectado naquela região, por exemplo, no Brasil. Na verdade, você está conectado no Brasil, mas utilizando o endereço IP virtual oculto. Oculto não, virtual, mas conectando ao outro servidor. E assim, o seu endereço real é ocultado pela VPN habilitada, tornando-o oculto e invisível para rastreamento. Então, essa é a finalidade da gente utilizar a nossa VPN, que é fundamental para a conexão à rede Wi-Fi pública. Apesar disso, também permite conectar rede privada virtual, caso necessário, quando você queira. E quais ferramentas VPN que eu recomendo utilizar que faz a conexão permanente e não caia tanto no seu PC quanto no seu smartphone com Android ou iOS? A gente pode utilizar a VPN com a Via. A VPN do Norton 360, também nós temos outra VPN mais segura, faz a permanência da conexão virtual privada através do PC, mas não do smartphone, que é da McAfee. Já a VPN da McAfee pelo smartphone, ele não consegue manter a conexão mais do que 5 minutos. Ó, ele realmente faz cair pelo smartphone. Já para quem usa a VPN Norton 360 e a VPN Guavira, a conexão é permanente. Consegue segurar as conexões tanto do VPN pelo computador como pelo smartphone. Além dessas duas VPNs, eu digo, a outra VPN também que você pode usar o Bitdefender. Também temos a VPN que hoje eu estou utilizando mais, porque estou em forma de protesto contra a guerra da Rússia na Ucrânia, que é o Kaspersky. São as melhores VPNs que a gente pode utilizar. Vavilha,
9.360, Pitch Defender e Cap Sky. Então, como a explicação que falei bastante para vocês, a VPN, que é a Virtual Private Network, ou rede de conexão privada, tem a finalidade de proteger sua conexão à internet, bloqueando ou tornando o seu endereço IP invisível, oculto. E quando ele está desabilitado, a VPN torna-se a conexão visível ao usuário que não está com a VPN habilitada. Então, a finalidade dele, quando está com a VPN habilitada, é proteger sua conexão à internet e você possa fazer as operações que faz pela internet, como compra online, operações bancárias, de forma segura e criptografada. Então, é útil que você utilize a VPN, principalmente nos casos da rede Wi-Fi pública, que é uma rede aberta, então fica visível para qualquer um fazer a conexão à internet. Então, por isso, utilize a ferramenta VPN das empresas que fornecem antivírus para você, um dos antivírus que você tenha escolhido para proteger o seu computador e smartphone, das empresas Bit Defender, Kaspersky, Norton 360, Avira Prime e etc. Desde que essas todas empresas fornecem recursos de VPN integrados ao seu pacote de segurança digital avançada para o seu computador e seu smartphone, seja com Android ou iOS, seja com Windows ou com Linux. Espero que tenha gostado dessa pequena dica, orientação prática, demonstrando como é a conexão VPN do seu computador e quando deve ser habilitado, como deve ser desabilitada a sua conexão VPN. Essa ferramenta é muito útil. Canal ficando por aqui. Um forte abraço a todos. Caso tenha gostado, compartilhe esse vídeo com seus amigos. Faça inscrição ao canal Heitor Tech BSP e, é claro, ajude o canal a crescer. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Então,